Olá galera, seja bem-vindo ao nosso novo canal de resenha DD Nascimento. E hoje vou continuar com a treta da Bianca e a sua cunhada. Isso, gente, ontem eu fui dar uma olhadinha no canal que a cunhada da Bianca, se não me engano, o nome Kathleen abriu exclusivamente diz ela, né? Só para dar a resposta dela, o lado, a versão dela da história da confusão, né? Ela, ela mesma disse que ela não gosta da Bianca. Porque a Bianca trata muito mal o marido, que no caso é irmão da Kathleen. E ela não aceita isso, porque ela gosta muito do irmão dela e morre de ciúme do irmão. Porque sempre foram só eles dois. Aí a Bianca chegou, aí o irmão começou a se afastar. Isso que ela falou, né, gente? Então ela falou que não gosta da Bianca, porque a Bianca não é nada daquilo que mostra no, no canal dela. Por trás das câmeras ela é totalmente diferente. Falou que ela é desorganizada, não cuida das... deixa a roupa mofar, estragar. E a treta da roupa que a Bianca pediu de volta, ela falou que várias vezes também deu roupa para a filha da Bianca e nunca pediu de volta. Tem que ver a treta, né? E a metade do, das pessoas que comentaram no canal da, da Kathleen a apoiaram, né? As pessoas que não gostam da Bianca, falando que a Bianca é mentira mesmo que ela mudou totalmente. A Kathleen diz que a Bianca ela, ela é mimada, uma menina mimada, que não escuta nada de ninguém, só faz o que ela quer. E isso ela não concorda, né? A cunhada diz que ela não, nunca trabalhou na vida, sempre teve dinheiro fácil do YouTube. Para mim, isso é um pouquinho de vaga da cunhada, né? Porque bem ou mal é, a Bianca grava vídeo é um trabalho, né? Não precisa, não pega pesado igual e o marido, que ela bateu no peito que o marido e ela sempre correu atrás do sustento da casa. A gente ganha dinheiro da sua forma, né? E ela falou também que correu mesmo atrás da Bianca com a faca, mas não queria matá-la, né? Ela queria só encher a Bianca de porrada. <laughs> isso, gente, ela queria encher a menina de porrada, olha isso. E muita gente criticou porque ela correu atrás da Bianca e a Bianca tava com uma bebezinha no colo, né? Aí ela falou que a Bianca era covarde porque se trancou dentro do carro e que o irmão machucou ela, né? Porque quando ela correu atrás da Bianca com a faca, o irmão segurou, deu um sossega, leão segurou o pescoço dela, ela caiu no chão. E ela e ela comentou que vai procurar os direitos dela, né? Porque machucaram ela. E mas ela não quer abrir a queixa, né, contra o irmão dela, por roxa, caiu no chão se machucou. É, ela tá na Maria da Penha, né? No caso, se ela desse queixo, o irmão seria preso e que ela não quer fazer isso. Para mim, é invejosinha sim a cunhada dela. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, compartilha, deixa um comentário. Bye, bye. Até a próxima!